Vamos então à previsão do tempo para todo o país. A chuva perde força, mas ainda deve se espalhar por boa parte do Brasil. O céu fica encoberto com muitas nuvens entre o norte e centro-oeste. O dia vai ser nublado e com chuva forte em Belém, Manaus, Palmas e Cuiabá, onde a máxima é de 33 graus. O tempo ainda fica carregado e é alto o risco de temporais entre Goiás e Minas Gerais. Em Belo Horizonte, a chuva começa a diminuir na quinta-feira, mas ainda deve aparecer nos próximos dias, o que pode causar mais transtornos para a população. As temperaturas seguem altas na capital paulista, máxima de 30 graus. O sol brilha forte amanhã e na quinta tem chance de chuva, mas só no finalzinho da tarde. No Rio de Janeiro, os próximos dias terão a cara do verão. Muito sol, calor e chuva à tarde. Até quinta-feira, a máxima chega aos 36 graus para os cariocas. O sol vai predominar também em Natal e Recife, com máxima de 31 graus. E em Campo Grande, faz 32 graus. Em Porto Alegre, apesar da chuva, vai estar quente. A temperatura pode passar dos 35 graus.